Fala pessoal, o professor Fábio Silva aqui, tá? Trazendo mais um vídeo aqui pro nosso canal. E uma das perguntas que eu vi em outros vídeos, eu preciso dessas perguntas de vocês para gravar novos conteúdos aqui, foi a seguinte. Professor Fábio, dá para conciliar dois editais ao mesmo tempo? Dá para eu estudar para dois editais ao mesmo tempo? Gente, e a resposta que eu vou dar para você é a seguinte. Dá. Dá se você manter ali uma organização de estudos. Mas você tem que ter, se você vai estudar para dois concursos, tem que entender o seguinte. Você tem que ter um concurso plano A. Qual é o concurso plano A? Qual é o concurso que você realmente quer com toda a tua força conquistar a aprovação? E tem que ter o concurso B, por exemplo, que aí você vai dentro do teu planejamento de estudos, tu vai pegar algumas disciplinas do concurso B e vai colocar na tua agenda semanal ali, casando ali as disciplinas do concurso A e do concurso B. Vou te dar aqui um exemplo. Eu estudava para ser delegado de polícia. Eu estudava para ser delegado. Queria ser delegado, queria ser delegado, queria ser delegado, então eu estudava para delegado. Mas eu sabia que ia sair um concurso público de tribunal. Era o concurso Tribunal de Justiça. Então, o que eu fiz? Eu, estudando para delegado, que é o A, eu coloquei algumas disciplinas na minha agenda de estudos, eu coloquei ali as disciplinas do concurso de tribunal. Então, coloquei algumas disciplinas aqui. Resumindo a história para vocês, eu passei no concurso de tribunal. Só que o concurso A, não parei de estudar. Mesmo conquistando a aprovação no concurso Tribunal de Justiça, eu continuei estudando para o concurso A, que era o meu concurso de delegado. A mesma coisa dá para você fazer em concursos como, por exemplo, concurso da área de tribunais. Tá vindo aí Tribunal Regional Eleitoral, que é o TRE unificado. Tem concursos de TRTs agora, de Tribunais do Trabalho. Fábio, dá para eu estudar para os dois? Dá. Na tua agenda ali, você vai colocar direito eleitoral e vai colocar direito do trabalho. Fábio, tá vindo aí concursos da... É muito legal quando o concurso é da mesma área. Tipo assim, concurso de Secretaria Estadual de Saúde, uma SES, por exemplo. Tá? SES, tem a SES Amazonas. E concursos de outra área da saúde, da EBC, da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares. Sabe, quando é da mesma área, fica muito legal também. Agora, você só tem que tomar muito cuidado com cursos que são da área policial e concursos que não são da área policial. Por que eu digo isso, tá? Concursos da área policial, você vai ter ali a preparação física, que é uma das coisas que você tem que buscar colocar também na tua rotina. Então, vamos dizer que você estuda para um tribunal e estuda para ser policial rodoviário federal. Você não pode esquecer que para ser PRF tem preparação física. Você vai ter que colocar também ali preparação física, porque senão esse projeto aqui não vai dar certo. Então assim, eu gosto muito de orientar as pessoas assim, olha, quem vai fazer concurso público de dois tribunais, eu vou fazer TRE e Ministério Público, eu vou fazer TRE e TRT, beleza. Ah, eu vou fazer concurso da área da saúde, dois concursos da área da saúde, beleza. Agora, concurso de polícias é bom quando você faz de dois também, tá? Dois concursos da mesma área policial. Deu para entender um pouquinho mais, tá? Mas respondendo a pergunta de vocês, sim, é possível você conciliar os dois, mas utiliza essa mentalidade de um concurso A e um concurso B. Não coloca os dois no mesmo plano, no mesmo peso, não. Sempre tem que ter um que é o mais importante, que o que você realmente quer conquistar a aprovação. Caso você tenha mais perguntas, mais dúvidas, comenta aqui nos comentários, que é dessas perguntas, dessa interação aqui nos comentários, que eu gravo mais e mais conteúdos aqui pra gente. Vamos juntos! Tchau, pessoal!